bem, pessoal, a notícia do UOL Notícias fala o seguinte: cemitério de São Paulo abre centenas de covas. A notícia foi publicada no dia 2/4/2020, às 11h30 da manhã. Fala o seguinte: centenas de covas abertas à espera dos mortos pela Covid-19. A imagem chocante que grita na capa do Washington Post, um dos principais jornais do mundo, mostra como um cemitério da Vila Formosa, o maior da América Latina, se prepara para o pico da pandemia no Brasil. Uma foto semelhante e as outras que ilustram esta reportagem foram registradas na última segunda-feira pela agência France Presse, e elas escancaram um dos lados mais cruéis da crise atual: os enterros feitos a toque de caixa, sem tempo para despedidas. Aqui vai estar toda a matéria para você ler. O link desta matéria vai estar na descrição do vídeo. Mas antes de sair dessa matéria, eu queria ler isso aqui com vocês. Na tarde do último 31 de março, os caixões chegaram com tanta rapidez que os sepultadores tiveram que pedir alguns minutos para terminar com um dos enterros que já ocorria, antes de começar o seguinte. Pronto, eu queria ler isso aqui e o restante você vai ver na descrição do vídeo, vai ler a matéria inteira. Olá, meus amigos! Seja bem-vindo mais uma vez ao meu canal Jesus Cristo Força Alfa. Eu sou o Saulo Ataíde e hoje eu venho trazer esta notícia que todos acabaram de ver: a elite global e o governo brasileiro já estão prevendo redução populacional em massa. A gente sabe que a redução populacional sempre existiu em questão de guerras, de violência, de doença. Todo tempo morre e nasce pessoas. Mas eles estão prevendo uma redução populacional em massa. Mas todavia, eu queria trazer esperança para esse vídeo. Escute, mas todavia, o Senhor nos guardará. Ainda que a gente ande pelo vale da sombra e da morte, não tememos mal algum, porque o Senhor está conosco. Estão prevendo morte em massa no Brasil. Conforme vocês viram aí, 15 contêineres comprados para poder atender as vítimas da Covid-19. Também milhares de covas abertas em São Paulo, prevendo o pior. Mas eu quero, com este vídeo, declarar, pelo nome do Senhor Jesus, que a redução populacional que estão querendo fazer vai cair por terra. Pois quem manda na terra é Deus, quem manda no céu é Deus, quem manda no inferno é Deus. Então, pela autoridade do Senhor Jesus, pela autoridade do Espírito Santo de Deus, eu repreendo estas covas abertas. Vai ser fechada pelo nome do Senhor Jesus. A nação brasileira é do Senhor Jesus. A morte não terá a última palavra. Ao ouvir essas palavras que saem da minha boca, convido a você a se levantar agora, aonde estiver. Levante as suas mãos aos céus e repreenda esta previsão em nome de Jesus. Que o Brasil venha se levantar em clamor para o espírito da morte cair por terra. E eu queria encerrar este vídeo cantando um hino bastante conhecido,
do cantor Victorino Silva, Vento da Morte. Está ventando forte, é o vento da morte, mas Deus é a nossa sorte, não nos deixará morrer. Ele é a brisa mansa que a todos alcança, nos olhos da criança ele vai aparecer. Ele é o lírio dos vales, a rosa de Saron, o escolhido entre os milhares, o vencedor do Amargedon. Então, que você possa se levantar em clamor e repreender toda a cova aberta, repreender o espírito da morte. Que Deus abençoe a sua vida.